O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do Boc News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta segunda-feira, 3 de outubro, o dia seguinte ao processo eleitoral de ontem, nós estamos aqui para conversar sobre os resultados das eleições de ontem, com os colegas jornalistas Humberto Chalub, que está aqui nos estúdios da Boc News TV, diretor do Grupo Enfoque de Comunicação, e Fernando de Maria, lá na redação do Boc News. Bom dia, Humberto, prazer em recebê-lo. Bom dia, Chico, bom dia, Fernando, bom dia à nossa audiência. E realmente hoje é um dia muito especial, né, Chico? Tem muita conversa aí pela frente. Eu acho que os resultados dessa eleição trouxeram algumas surpresas importantes, claro. Revelaram alguns fatos também significativos, né? Uma reflexão que se tem que fazer sobre essa questão das pesquisas, na verdade, também o papel que a imprensa cumpriu durante esse primeiro turno. Muito bem. A gente espera agora que, com o segundo turno das eleições, ocorra mais tempo para que as discussões mais programáticas, os planos de governo realmente possam ser debatidos de uma forma mais clara, mais criteriosa, não é verdade? Muito bem. Então o que a gente espera é que esse processo, que vai ter continuidade até o dia 30, né? Tanto aqui em São Paulo teremos o segundo turno, como em nível do Brasil, e vamos aguardar aí. E importante também que nós ampliemos nossa representatividade, mais uma vez, né? Quase atingimos o recorde que já tivemos. Né? Hoje vamos ter 9 deputados. 9 deputados representando tanto na Assembleia. Estaremos bem representados. Eu acho que é um panorama para a Baixada Santista, foi favorável. Favorável. Muito bem. Vamos agora ouvir o colega jornalista Fernando de Maria, que está lá na redação do Boc News. E de lá ele vai nos trazer as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia, Humberto. E você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalboc news, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnews.tv, e também no nosso site bocnews.com, na rádio Boc News, no nosso Twitter, @bocnews. Hoje que é o dia do petróleo brasileiro, dia mundial do dentista. Lula e Bolsonaro iniciam busca de eleitores que votaram em Simone e Ciro. 99 deputados e 13 senadores, PL elege a maior bancada no Congresso. Pesquisas nacionais não captam eleitores que não citavam Bolsonaro. 31 milhões de eleitores se abstiveram de votar. Maior índice desde 1998. Baixada Santista elege 4 federais e 5 estaduais, a maior bancada desde os anos 90. Agora, a situação das estradas nesse momento, operação 5x5, lentidão, sentido litoral, pela Anchieta, dos 59 ao 61. E do 13 ao 10, sentido São Paulo, segundo mostra aí o site da Ecovias. Situação das balsas do departamento hidroviário, neste momento, 5 embarcações operam entre Santos e Guarujá, com 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá. Não chove, tempo nublado, mas não chove. Santos Vicente Carvalho tem 2 embarcações operando com 20 minutos de espera, segundo o VH. As câmeras da praticagem na entrada do vestuário, né, amanheceu com sol, já começa a ficar um pouco mais nublado, as câmeras da praticagem, e também as câmeras da Prefeitura de Santos, lembrando aí intervenções tanto no Canal 2, também nas obras do VLT, e é claro, também ali na Rua Goiás. Ontem teve muita fila com obra, enfim, foi um caos ali na Rua Goiás. O Chico sabe muito bem disso, né, Chico? É verdade, verdade. De fato, até em razão das eleições, filas até a Avenida Ana Costa, enfim, aquilo que já falamos muito no programa de ontem, aquele programa especial de quase de mais de 13 horas no ar, aqui no Grupo Enfoque de Comunicação e no Jornal Enfoque, uma cobertura especial, um esforço de reportagem, como se fazia no passado, com toda a equipe do Boqueirão News e do Grupo Enfoque de Comunicação, trabalhando e atuando para levar uma boa informação, uma informação precisa,
com dados a respeito do processo eleitoral durante o dia e depois a apuração à noite, com a participação de diversas personalidades. Tivemos aqui nos estúdios da Boca News TV o prefeito Rogério Santos, o ex-prefeito João Paulo Papa, entre outras personalidades que também participaram online, como o doutor Gonzalo Vecina Neto, que foi ex-presidente da Anvisa. Da mesma forma, tivemos a participação do publicitário Ricardo Muti, tivemos a participação do economista Luiz Gonzaga Beluso, entre tantas outras personalidades presentes e que participaram do programa de ontem, especial de cobertura das eleições. E, como já disse o Fernando, nós elegemos 4 deputados federais: a deputada Rosana Valle, que foi reeleita, o ex-prefeito de Santos Paulo, Alexandre Barbosa, que foi o mais votado do PSDB, da mesma maneira o ex-prefeito da Praia Grande, Alberto Mourão, pelo MDB, e o delegado Carlos Alberto da Cunha, que é aqui da Baixada, pelo PP, Partido Progressista. E deputados estaduais foram 5 eleitos: Tenente Coimbra, do PL, que teve uma votação extraordinária, também Paulo Mansur, do mesmo PL, Solange Freitas, a jornalista, colega jornalista pelo União Brasil, Paulo Correa Júnior, que foi reeleito pelo PSD, e Caio França, reeleito pelo PSB. Isso significa, viu, Humberto, interessante que temos hoje 4 deputados, né? 2 federais e 2 estaduais. E 4 estaduais e 2 federais. Temos 6 deputados hoje. Agora, a partir do ano que vem, teremos 9, um acréscimo considerável de deputados. E dos 4, dos 6, melhor dizendo, deputados que temos hoje, um não foi candidato, o professor Kenny Mendes. Dos 5 restantes, todos se reelegeram, à exceção do deputado federal Júnior Bozella, do União Brasil. Este não conseguiu. Todos os demais foram reeleitos: Tenente Coimbra, Paulo Correa Júnior, Caio França e Rosana Valle, reeleitos. 4, portanto, reeleitos, já que o Bozella não foi, o Kenny Mendes não foi candidato. Então, eu acho que é um belo resultado que nós tivemos, né, Humberto? Ah, com certeza, né, Chico? E isso indicou claramente, né, uma influência direta do presidente Bolsonaro, claro, na região, né, dessa tendência, né, mais à direita, né, que a gente pode verificar. Sim. Mesmo no caso, você citou o caso do Júnior Bozella, ele teve uma perda expressiva de votos, né? Para você ter uma ideia, em 2018, na última eleição, ele teve 78 mil votos. Agora ele teve 34, ele perdeu metade dos votos. Né? Talvez motivado principalmente pelo período em que fez se tornou uma oposição ao presidente Bolsonaro. E perdeu. E você vê que, por outro lado, os deputados mais alinhados ao presidente Bolsonaro, como foi o caso da Rosana Valle, né, que passou de 106 mil votos que ela teve na primeira eleição para 216 mil, quer dizer, ela mais que dobrou a votação, sem falar também no Tenente Coimbra, aí, para deputado estadual, que na última eleição teve 24 mil votos e nessa agora teve 209 mil votos. Né? Então a gente vê. Quase 200 mil votos a mais. Porque foi uma tendência de que aquele eleitor do Bolsonaro e do Tarcísio, ele acabou preenchendo a sua cela, sua colinha, com todos os candidatos que estavam alinhados a essa tendência. E acabou carregando. E também pelo trabalho que realizaram, obviamente. Tem uma cultura de um trabalho realizado na região, né? A gente vê claramente isso. O Caio França também, que foi eleito, ele teve também uma depreciação, né? O Caio, deixa eu pegar aqui, o Caio, ele teve em 2018 162 mil votos e esse ano ele teve 105 mil. Então já foi uma perda também. Que a gente nota que é essa tendência. Né? É o único de um partido que se pode chamar de centro-esquerda, eleito pelo PSB, que também foi bastante afetado nesta eleição, assim como o PSDB, por exemplo. O PSDB que só elegeu o ex-prefeito Paulo Alexandre Barbosa, que aliás foi o mais votado do PSDB. O PSDB, aliás, em São Paulo, elegeu apenas 3 deputados: o Paulo Alexandre Barbosa, o Carlos Sampaio e o Vitor Lippe, que foi prefeito de Sorocaba, reeleito, ele e o Carlos Sampaio. Ou seja, apenas 3 deputados elegeu o PSDB em São Paulo, um partido importante, sendo que o PL elegeu quase uma centena de deputados
em São Paulo, no Brasil, quase 100 deputados, 99 por aí, deputados, elegeu o PL. E o PT, que foi o segundo mais votado, com 66, ou seja, um terço a menos do que o PL obteve de cadeira. Né? Isso mostra claramente. Agora, uma coisa que eu queria tratar com o Fernando, primeiramente, depois com você, Humberto, é uma questão que centraliza hoje a discussão, que é a questão das pesquisas, o resultado das pesquisas. E à exceção do nosso Boc News e do Grupo Enfoque, que fez a pesquisa especificamente para Santos e acertou a vitória do presidente Bolsonaro, né? Mostrava inclusive a vitória em Santos do astronauta Marcos Pontes. Veja. Isso é a pesquisa do Boc News, pesquisa do Grupo Enfoque de Comunicação, acertando, e também o Tarcísio como primeiro colocado. Ou seja, acertou em cheio o Grupo Enfoque de Comunicação, o Boc News, a pesquisa feita em Santos. Agora, nacionalmente, Humberto, quem se aproximou mais do resultado foi o Instituto Paraná Pesquisas, que é um instituto até considerado de menor importância pelos grandes institutos, foi muito criticado pelos resultados que apresentava. O Paraná Pesquisas, na sexta-feira, trouxe o seguinte resultado: Lula 46 e Bolsonaro 40, na sexta-feira, antevéspera da eleição. Enquanto que todos os outros institutos davam o Bolsonaro lá perto de 30, 32, 33, o Paraná Pesquisa já cravava 40 pontos percentuais para o presidente Bolsonaro, e foi o instituto que mais se aproximou. E era o instituto que nessa mesma pesquisa identificava um empate técnico entre o astronauta Marcos Pontes e o ex-governador Márcio França. Já um empate técnico mostrando uma tendência de subida clara do astronauta Marcos Pontes. O que acabou acontecendo, né? em todo o estado de São Paulo. Então, todos os outros institutos davam uma vitória tranquila, confortável, folgada do ex-governador Márcio França. Então, a questão das pesquisas tem que ser revista, tem que ser reexaminada. Acho que a população está bem já. Mas, Chico, nós tivemos a experiência da última eleição, foi a mesma coisa. Os mesmos institutos erraram da mesma forma. Então, quer dizer, não é que a população já está escaldada. Escaldada, né? Já está preparada para isso. O que há de se lamentar é que nós tivemos realmente a percepção disso, um engajamento de uma parte da imprensa que se colocou também de uma forma, do meu ponto de vista, totalmente partidarizada. Então, acho que assim, esse resultado das urnas, acho que deu entendimento de que o eleitor, por mais que possa ser desqualificado, aí, muitos consideram o eleitor aquela ideia que o eleitor não sabe votar, muito pelo contrário. Eu acho que esse processo de amadurecimento, e aí, independente de quem o eleitor vota, né, mas ele tem as percepções dele, ele tem a forma de ver as coisas. Então, eu acho que a rede social também trouxe essa nova panorâmica de você ter uma diversidade, uma pluralidade, né, de manifestações, e o julgamento é feito pelo eleitor. Então, as pessoas que ganharam, né, elas têm que refletir porque ganharam, e as que perderam têm que refletir porque perderam. Claro, não, então, não há motivo aparente que você possa dizer que o eleitor é uma massa de manobra. Sim. Ele não é uma massa de manobra, acho que ele tem a percepção dele, individual, de certa forma engana o pesquisador, diz que não sabe, que é indeciso e não quer revelar o voto. Agora, é importante também destacar o seguinte: isso mostra que pesquisa não ganha eleição, pesquisa, as pessoas não devem se deixar levar pelo resultado da pesquisa, exatamente, nem se influenciar por isso. Chico, nós tivemos um episódio aqui em Santos que deixou bem claro isso, que foi o Ibope, que hoje é o IPEC, que é o remanescente do IPEC, que deu, na época, na sexta-feira, na quinta-feira, antevéspera da eleição. Na época era a Thelma de Sousa e o prefeito Papa, a Thelma com 10 pontos percentuais na frente do Papa. 30 mil votos. E a Enfoque, no mesmo dia, divulgou a pesquisa, dando um empate técnico, que no final se revelou com a vitória do Papa de 1.700 votos. E que ficou até estranho, que depois até O surgimento de determinados institutos em empate, razão, por exemplo, descrédito razão disso, que ficou Ibope. Evidente. Né? Eu queria ouvir agora, Humberto, o Fernando de Maria, que também é um especialista em pesquisa e tal. Viu, Fernando, você viu que o Paraná Pesquisas foi aquele que mais se aproximou do resultado final. Fernando. Sim, pesquisa pesquisa é como nunca, né? A pessoa tem que entender, e sempre refletir o passado para entender o presente também.
Então, é muito difícil você fazer qualquer tipo de administração dentro do cenário. Por exemplo, o caso do Paraná Pesquisas, né, que ele fica, obviamente, no Paraná, ele tem uma atuação forte no Sul, e sempre onde o presidente Jair Bolsonaro sempre tem uma votação expressiva, não surpreende, ao contrário, né? Talvez a grande diferença que tivemos aí no segundo para ir para o segundo turno, efetivamente, nesse cenário, foi Minas Gerais, que deu uma vantagem para o ex-presidente Lula, e é claro, isso daí certamente vai ser o estado que mais chamar atenção aí Tá bom. nessa disputa eleitoral. Agora, a gente volta a dizer, a gente tem que entender, a gente, como as pesquisas desde 96, a gente sabe mais ou menos algumas peculiaridades. Por exemplo, aqui em Santos, no caso nosso aqui, em Santos, a gente tem o eleitor da 272, da 273, muito mais parecido do que o eleitor da 118. Isso também ocorre em todas as eleições, se repete nesse sentido. A gente não pode desprezar a votação que o Bolsonaro teve aqui na eleição passada, a votação expressiva, ele teve mais de 55% dos votos válidos no primeiro turno. No segundo turno, ele teve aí 72% dos votos válidos. Nessa eleição, ele houve uma redução, mas ele teve em Santos 48% dos votos válidos, ainda assim, um número expressivo, né? Isso, obviamente, veio uma onda. Nossa pesquisa, a gente já identificava exatamente essa onda com o avanço do Tarcísio de Freitas e também do astronauta Marcos Pontes, né? É claro que essa pesquisa foi feita e fechada na segunda-feira passada, ou seja, muita coisa aconteceu, tivemos debate, tivemos horário eleitoral, mas já percebíamos claramente que havia uma onda pró-Bolsonaro, isso era indiscutível. E os institutos, especialmente os institutos nacionais, que não souberam, não captaram exatamente, isso é um trabalho de campo, né? Um trabalho de campo que é fundamental, com isonomia, com credibilidade. Isso, eles não captaram isso, está aí o resultado aí, agora tem que se explicar. Sem dúvida. É isso mesmo, Fernando. Mostrando bem essa situação das pesquisas. Aliás, agora de manhã, o diretor-presidente da Paraná Pesquisas, Murilo Hidalgo, concedeu uma entrevista para a Rádio Bandeirantes e ele exatamente explicava o resultado que o Instituto obteve, lembrando que eles fazem, trabalham muito com pesquisas regionais. Então, eles têm regularmente levantamentos regionais. Então, esses levantamentos que eles fizeram ao longo do processo eleitoral, por exemplo, no sul do país, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e no estado do Paraná, todos esses resultados regionais mostravam vitória do presidente Bolsonaro. Então, ele disse, quando os outros institutos, né, indicavam vitória do ex-presidente Lula em algum desses estados, nós tínhamos certeza que eles estavam errados. E que eles iriam errar, porque nós tínhamos pesquisas regulares regionais, mostrando que no Rio Grande do Sul, no Paraná e em Santa Catarina, o presidente Bolsonaro ganhava até com uma certa tranquilidade do ex-presidente Lula. E os outros institutos insistiam em dizer que o ex-presidente Lula venceria no Paraná, venceria no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina. Então ele falou, nós tínhamos certeza de que eles errariam e nós acertaríamos ali. E isso acabou se revelando praticamente em outros estados da federação, São Paulo, por exemplo, né? São Paulo, Rio de Janeiro e tal. Então eles tinham certeza de que o resultado seria outro. E de fato foi o que aconteceu. E eles se aproximaram mais, porque o Paraná Pesquisas apontou na sexta-feira que o ex-presidente Lula teria 46 e o presidente Bolsonaro 40. Um pouco mais, um pouco menos, enfim, foi o resultado final. Portanto, eles conseguiram, de certa forma, acertar o resultado, pelo menos aqueles que se aproximaram mais do resultado. O mesmo vale, né, Humberto, em relação ao Senado, né, porque, à exceção do Grupo em Foque, que já mostrava o astronauta Marcos Pontes na frente do ex-governador Márcio França, que é aqui da região, né? O que se viu também que todos os institutos davam como certa a vitória do ex-governador Márcio França. E depois o que se viu foi a vitória Não, e do todos senador. apresentavam também o Haddad na liderança Sim, é ininterrupta, bem né? lembrado, Quer Haddad sempre na dizer, frente. sem contar também no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, então, a barrigada foi ainda maior, né? Eu acho que lá.
Então Uma isso também já. barrigada daquela, né? É, eu quero dizer também, Chico, eu acho que a gente também tem que refletir, o papel, eu insisto nessa questão do papel da mídia, que é muito importante, até por Sim. força de que ninguém gosta de verificar que você tem veículos que estão se apresentando de uma forma totalmente tendenciosa. Então, Verdade. de nenhum lado é bom, né? Então, o que a gente acredita, acho que esse papel, houve um prejuízo para a imagem, de maneira geral, dos veículos de comunicação, Claro. que se agarraram também, as coberturas se limitavam à análise de pesquisas, É, com exatamente suposições, quer dizer, isso. se passou o mês É. todo, se reclama tudo que se, não se discute planos de governo, não se discute programas de governo, também não há estímulo para isso. Né? Então, eu acredito que agora nós temos a oportunidade Sem de dúvida, reaver muito essa bem lembrado. questão. Eu acho que também, poxa, vamos dar espaço para que se discuta, vamos limitar o debate, vamos limitar, ver quem está na frente, essas aladas, fica todo mundo o achismo, né? Quer dizer, se reúne cinco, seis jornalistas para ficar, eu acho que é assim, eu acho que o sentimento. É o mais do mesmo. É, Mais do exatamente. mesmo. Todos comentando a mesma coisa. E essa questão também das fake news, eu acho que por mais que se tenha. Que você tenha identificado alguma questão que seja importante ser revelada, mas no momento da eleição que nós estamos vivendo, nada vai colar mais, né? É Porque lógico. fica tudo, sempre aquela impressão, mas por que que esse assunto surgiu agora? E por que toda hora? Eu acho que de ambos os lados. Então eu penso que se a gente tiver um período que nós vamos ter agora aí praticamente de quase 30 dias, Sim. onde se possa realmente discutir as questões que são relevantes, o que vai ser feito para a educação, de que forma, com que recurso, Claro. como vai estabelecer a relação do presidente com o Congresso, do governador com os prefeitos, né, Claro. com a Assembleia, como vai se dar isso, né, quais os planos que se tem para a Lógico. questão do combate à pobreza, né, onde. Então, acho É que é isso. essa a questão que a gente está esperando. Não é saber se o fulano gosta, se ele está amando, ou se o outro quer matar, se o outro dá tiro. Eu acho que essa questão já está bem clara, Bem a claro. posição de cada um em relação a isso. Sem dúvida. As pessoas já entenderam, E Humberto? e elas levam em consideração, né, o que acham mais importante. E Sim. eu acho que no cotidiano da vida do cidadão, o importante é que ele tenha uma boa educação para o seu filho, um bom colégio, uma Claro. preocupação com Com a isso, saúde. uma saúde que ele possa contar, que Contar. quando ele tiver Necessidade, necessidade, lógico. a oportunidade de trabalho, né, Sim, chance de sem trabalho. dúvida. Então é isso que a gente tem que discutir. Aí fica essa discussão insana, É absurda. né, para mim paranoica, É né, de ficar doentia, essa né? coisa de. É uma coisa esquizofrênica. Mas de Exatamente. qualquer maneira, é interessante essa sua reflexão em torno do papel da mídia, porque o que se via, né, nos telejornais e nos programas de análise, sobretudo na TV fechada, não, na TV aberta, era basicamente o seguinte: não se via jornalismo. O que se via era o seguinte: pega-se o resultado da pesquisa e cada um dos comentaristas tentando explicar aquele número. E geralmente era um número assim: a rejeição do presidente Bolsonaro subiu de 35 para 55, um exemplo. Aí cada um daqueles comentaristas analisava o porquê dessa rejeição. Não, a rejeição é por conta dos filhos, a rejeição é porque ele disse isso lá no cercadinho, a rejeição é porque. Ou seja, ninguém nunca questionou se esses números da rejeição existiam ou não. Eram reais ou não eram reais. Por quê? Quando você mostrava imagens de eventos da campanha dos candidatos nas ruas, o que se verificava, e qualquer pessoa isenta, e aí uma análise absolutamente imparcial, qualquer pessoa isenta verificaria com clareza que o número de apoiadores, o número de pessoas nas ruas, quando o presidente Bolsonaro ia visitar um determinado estado, era muito maior do que qualquer outro candidato. Então, isso é um sinal que, pelo menos, as pessoas têm que parar para refletir. Espera aí, tá indo, é muita gente na rua, é muita gente participando dos comícios do presidente, enfim, das visitas que ele faz, das motossiatas, que na verdade eram ridicularizadas, né? Muito mais por piadistas, aqueles comentaristas que são quase humoristas, né? Ah, ridicularizando aquilo, não sei o quê, blá, blá, blá. E, no entanto, não se dando conta de que o fato mostrava, a televisão, a imagem mostrava uma outra realidade.
uma outra realidade. Então, aquelas pessoas que estavam lá, essas pessoas não existem, elas não vão votar. Ou seja, assim, nunca. E aí a rejeição aumenta. E o número de pessoas nos comícios aumentando. E na pesquisa, a rejeição também aumentando. Ou seja, era uma coisa insana. Percebia-se que ali havia alguma coisa de estranho, no mínimo. E os exageros também, né, Chico? Sim. Eu acho que assim, você não combate o preconceito sendo preconceituoso. Sim. Né? Você não comprar o ódio odiando. Então, eu acho que o que aconteceu é que a imprensa, ela refletiu esse tipo de sentimento, que é uma polarização, né, que se dá naturalmente, é que nem aquela questão das torcidas, eu costumo dizer. É. Você tem brigas de torcida, elas continuam acontecendo. Você vê cada tragédia, por causa do torcedor do Palmeiras agredindo do Corinthians, do Atlético agora, agredindo do Palmeiras. Você vê isso. Agora, você não chama aquela pessoa, ah, o cara agrediu porque o petista agrediu o Corinthians. Você não chama o bolsonarista. É. Então, quem alimentou isso de certa forma também foi a imprensa, que se partidarizou, no meu ponto de vista, não fez o papel que deveria fazer, que é realmente apurar e aprofundar os temas que deveriam ser debatidos, não é verdade? Então agora eu acho que é o momento de as pessoas também se redimirem um pouco, claro, refletirem de ambos os lados, né, sobre os seus acertos, seus erros, e a tomar a decisão mais certa, entendendo que a coletividade é mais importante. Se a gente não pensar na coletividade, a gente não vai fazer um país crescer, a imprensa o também, Estado crescer, os municípios crescer. A imprensa crescer. Sai arranhada desse episódio, sim, muito porque arranhada. Se baseou o tempo todo nas pesquisas. O tempo inteiro em pesquisas, pesquisas, pesquisas. Esse era o... Como tinha pesquisa todo dia, cada uma de um instituto, então era só isso. Só analisando a pesquisa como se o resultado já estivesse definido. Está definido, acabou. Resta saber o percentual, se vai ganhar no primeiro turno ou se vai para o segundo turno. Mas se foi por pouquinho, não sei o quê. E, no entanto, não foi isso. Enfim, Fernando de Maria, gostaria de ouvi-lo a respeito desse tema, que acho que dos mais relevantes aqui desse processo eleitoral, Fernando. Chico, eu estou vendo aqui a matéria do UOL nesse sentido. Isso me preocupa também, a gente tem que ter muito cuidado nesse aspecto. Aqui a manchete diz que o líder do governo, que é o Ricardo Barros, enfim, ministro da Saúde também, apresentará projeto de lei que criminaliza as pesquisas. A gente tem que ter muito cuidado com isso daí, que pesquisas que ultrapassarem a margem de erro pode dar ter a criminalização em relação a isso. Eu acho que isso tem que ser levado também muito cuidado, é uma preocupação também, que a gente começa aí indiretamente uma questão de censura também. Eu acho que tem que ter uma análise aí nesse aspecto, mas criminalizar, tornar crime aí, eu acho uma coisa bem complexa. Sim. Nesse sentido. E voltando à nossa pesquisa, só para a gente identificar que vocês tinham falado, a gente tinha colocado justamente esse ponto a respeito dos votos válidos. Aí o Felipe, se puder colocar aí também para os nossos internautas, tem dois momentos do texto que a gente publicou da pesquisa, que foi concluída na segunda-feira passada, diga-se de passagem, né? Ou seja, quase uma semana antes das eleições, a gente já mostrava uma tendência aí muito significativa e mostrava exatamente, não sei se o Felipe pode colocar aí, a respeito, se dá para ler muito bem, tinha um parágrafo muito claro: eliminando os votos brancos e nulos, Bolsonaro teria no momento, ou seja, na segunda-feira passada, 44% dos votos válidos contra 40,9% de Lula, aqui em Santos, tá? Sim. Quase no limite da margem de erro. Bolsonaro teve 48,16% e Lula 37,87%, o que mostrava claramente essa tendência, ou seja, Bolsonaro estava se distanciando e crescendo cada vez mais, enquanto Lula ficando um pouco mais para trás. Então, isso era um fato aqui em Santos e a pesquisa registrou isso. Para o governo do Estado, aí é uma outra tela que o Felipe pode colocar, colocava também essa situação dos votos brancos e nulos. O Tarcísio de Freitas, que acabou vencendo, pelo menos no primeiro turno, mais votado no primeiro turno para o governo do Estado, tinha na época 41,7%, Haddad 35,2% e Rodrigo Garcia 20,2%. Na prática, aconteceu em Santos, Tarcísio 46,22%, Haddad 33,17% e Garcia caiu para 16,89%, um pouco abaixo da margem de erro. O que a gente pode entender nesse aspecto? Muita gente que iria votar no Rodrigo Garcia acabou migrando, talvez, para o Tarcísio de Freitas, o que deve se repetir ainda mais, com mais intensidade, no segundo turno, pelo menos na cidade de Santos.
Então, são esses números que mostram aí muito claramente os caminhos. Eu volto a dizer, o passado ajuda a gente a entender o presente. E isso acontece muito claramente nas pesquisas. O que me preocupa é essa questão de criminalização de pesquisa. A gente tem que ter muito cuidado. Acho que tem que ter muita seriedade nesse sentido. Tem muita pesquisa, muito instituto que foi, acabou de ser criado, tem muita picaretagem também. Está cheio de picareta também. Por aí. A gente tem que ter muito cuidado para não virar censura também nesse sentido. Minha opinião, pelo menos nesse aspecto. Os institutos sérios têm que ser tratados devidamente com seriedade. O que tem de picareta aí que tem que... Chico, sinceramente, com todo respeito, eu acho isso uma baboseira, porque acredita quem quiser. As pessoas têm a experiência já reveladas aí, nesses anos todos, sabe? Acredita quem quiser na pesquisa. Eu acho que essa que é a que grande acaba, questão. Agora, querer criminalizar, eu acho que nem essa questão de que quiser limitar também direito de liberdade de expressão, né, que estão querendo aí, insistentemente, querendo limitar direito de liberdade de expressão, eu acho assim, as pessoas... Tratam os eleitores como se fosse criança do primário. Pô. Eles deram uma demonstração agora de que não acreditam. Temos já aqui já no online a deputada estadual eleita Solange Freitas. É isso, Felipe? Ela está aqui online. Solange, bom dia. Parabéns. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, deputada. Parabéns pela eleição. Foi uma belíssima votação, tá certo? É uma votação extraordinária mesmo, e agora é uma estreante na Assembleia Legislativa. Qual é a sua avaliação, a sua expectativa, Solange, para o início desse novo mandato agora, dessa nova fase na sua vida? Olha, quero agradecer muito o convite de estar com vocês. E olha, eu fiquei muito feliz com os 81.870 votos que eu tive. Estou muito feliz com esse resultado, porque são as pessoas que acreditaram no nosso projeto. Agora a gente quer fazer um mandato voltado para a população. É um compromisso com Deus que eu tive. Eu não prometi nada para as pessoas, eu só me comprometi a trabalhar, e o meu compromisso com Deus é que eu possa ter bastante sabedoria, discernimento e saúde e fazer um mandato voltado para a população. Para continuar dando voz, como a gente, como jornalista, dá voz para as pessoas, como deputado estadual atuante, que a gente continue dando voz às pessoas, que cobre o governo do estado, seja o governador que for, mas que a gente esteja lá cobrando as melhorias para a população e lutando para que os problemas sejam resolvidos com projetos de leis ou fazendo com que as leis efetivamente sejam cumpridas. Eu estou muito feliz, bastante, depois de uma eleição conturbada que eu passei em 2020, quando eu decidi sair do jornalismo e vir para a política, por toda a violência que eu sofri, psicológica, física, uma violência política, uma violência por ser mulher na política, e agora a gente está coroando esse trabalho. E não é um mandato meu, é um mandato voltado às causas de quem menos tem voz no poder público. Eu tenho certeza que a gente vai fazer um belíssimo trabalho e como mulher, uma mulher da região, uma mulher representando São Vicente, representando a Baixada, o Vale do Ribeira, na Assembleia Legislativa e buscando recursos para ajudar a melhorar a nossa vida aqui na região. Muito bem, Solange. Olha, parabéns. Nós teríamos muito para conversar com você, mas sabemos que você também tem uma série de compromissos agora, mas de qualquer maneira era mais o registro e para que recebesse os parabéns pela vitória e desejar a você um grande mandato e desde já convidá-la para voltar aqui no Jornal em Foque para nos conceder uma entrevista aí mais detalhada a respeito dos seus planos, enfim, projetos como deputado estadual pela União Brasil. Parabéns, Solange. Muito obrigado pela sua participação, viu? Eu que agradeço e pode ter certeza, eu vou estar sempre disponível, que vocês precisarem para entrevista, para ajudar as pessoas, eu vou estar de portas abertas, gabinetes abertos para vocês, tá bom? Tá ótimo, obrigada. Solange. Beijo. Muito obrigado ao colega jornalista Solange Freitas, deputada estadual eleita pelo União Brasil. Valeu, Solange, muito obrigado. O Humberto, eu vou pedir a licença de vocês, nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região,
a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta segunda-feira, dia 3 de outubro, o dia seguinte da eleição de ontem, eleição que nós estamos analisando com os colegas jornalistas Humberto Chalubi e Fernando de Maria, diretores do Grupo Enfoque de Comunicação. Acabamos de ter a participação da deputada estadual Solange Freitas, eleita pela União Brasil. E agora eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Começa mais uma semana de muita instabilidade. Vai, volta, vem. Essa chuva, essa umidade, tudo colabora para a manutenção das condições de chuva, principalmente no litoral, na capital e em parte do interior paulista. Tem períodos de melhoria depois de amanhecer com chuva no interior do estado, entre o centro paulista e o Paraná, depois à tarde é que vai chegar até o norte. E pode chover forte no litoral e na capital entre a tarde e a noite. Temperaturas estão aí subindo gradativamente durante os períodos de melhoria e isso acumula com a umidade condições de chuva, nuvens para chuva entre a tarde e a noite. Portanto, é bom estar prevenido, minha amiga, meu amigo. Um abraço a todos! O aumento do tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões. Muito bem, Alberto. Temos, Felipe, temos vídeo ainda de candidatos eleitos? Podemos soltar, por favor? Temos aí vídeo de dois deputados federais eleitos, Alberto. Vamos ver, por favor. Deu erro aqui. Ex-prefeito Paulo Alexandre Barbosa. Pessoal, agora é a vez do Facebook aqui. Agradecer. Não? Aqui não. Aqui é o Insta. Ah, agora o Insta mais uma vez. Facebook. Dose dupla, né? Vitória é tão boa que a gente tem que comemorar várias vezes. Tá só começando. Mas agradecer aí o pessoal que tá nos acompanhando no Face. Vitória maravilhosa. Vitória do trabalho, do resultado. De quem faz um trabalho baseado no resultado, como a gente sempre falou, né? Tivemos a oportunidade de participar de uma eleição aí polarizada, como a gente viu no Brasil todo, né? A eleição presidencial acabou regrando aí o comportamento dos eleitores do Brasil inteiro. E aqui na nossa cidade, aqui na nossa região, a gente prevaleceu com muito trabalho, 170 mil votos, agradecer muito as milhares de pessoas que acreditam no nosso trabalho. Quinta vitória consecutiva, muito orgulho, né, da nossa trajetória de trabalho e resultado. Agradecer a todas as cidades do estado de São Paulo que nos deram a oportunidade de receber essa votação expressiva. Fui o deputado mais votado do PSDB no Brasil, do meu partido, no Brasil todo. Um orgulho muito grande e muito orgulho também de mais uma vez ter sido deputado mais votado na cidade onde eu cresci, onde eu nasci, onde eu cresci, onde eu construí minha trajetória, a cidade de Santos. Aqui ganhamos primeiro lugar. 170 mil votos em todo o estado, agradecer muito a confiança, estou muito feliz, principalmente porque eu ganhei uma eleição, nós ganhamos, né, com a coerência, né? Eu sempre disse que o importante era o resultado, independente de quem ganhasse a eleição para presidente, que é dessa forma que eu
construir toda a nossa campanha, né? E baseado naquilo que eu acredito, porque eu acredito que a gente tem que trabalhar pelas pessoas, independentemente de quem seja o eleito. Lógico que a gente vai ter as nossas posições, lógico que eu vou defender os meus candidatos. Agora, segundo turno, não é quem você escolheu, é quem você rejeita, né? É quem sobrou. Então nós vamos fazer as nossas escolhas, mas, né, é muito importante ter a oportunidade de representar a nossa Baixada Santista, o nosso estado de São Paulo e Brasília. Um orgulho muito grande dessa vitória, agradecer todo o nosso time, agradecer as pessoas que acreditaram, agradecer as pessoas que caminharam com a gente em toda essa trajetória e dizer que esse compromisso que nós temos de trabalho e resultado permanece. Vamos para Brasília para representar São Paulo à altura do que nosso estado merece. De coração, muito obrigado a cada um de vocês, né? Muito bem, aí está a manifestação durante a comemoração da vitória do ex-prefeito Paulo Alexandre Barbosa, deputado federal eleito pelo PSDB, 170 mil votos, como ele mesmo disse, o mais votado do PSDB. O PSDB, aliás, teve um desempenho muito ruim nesta eleição, elegeu apenas em São Paulo 3 deputados. O PSDB tem hoje, na última, elegeu 14 deputados em São Paulo, e dessa vez apenas 3. 2 reeleitos, Carlos Sampaio e Vitor Lippe, e 1 novato, Paulo Alexandre Barbosa, que aliás foi o mais votado do PSDB em São Paulo. Aí está, portanto, a comemoração da vitória ali no Valongo, né, no Centro Histórico de Santos. Está a manifestação, tivemos algum probleminha lá de edição, o prefeito foi gravado no Facebook, mas de qualquer forma aí está a manifestação dele. Temos mais uma manifestação também, Felipe? A senhora da deputada Rosana Valle, ela também se manifestou, mas de qualquer forma, quando foi no encontro, pode ser? Então vamos lá, deputada Rosana Valle, deputada federal eleita, reeleita, Rosana Valle pelo PL. Muita gratidão para a população da Baixada Santista, do Vale do Ribeira, do litoral, que votou em mim, que reconheceu meu trabalho, que acompanhou. Não tenho palavras para agradecer. Eu sei que a gente vai deixar um legado para a nossa região. A gente está mostrando que a política tem jeito, sim. Eu fiz um trabalho sério, com transparência, durante 4 anos. A população viu. Sofri bastante. Sofri muito com a má política. Na campanha, então, nem se fala, mas isso é passado, a população me acompanhou, viu e reconheceu. Eu só tenho a agradecer e dizer que eu vou trabalhar ainda muito mais durante os próximos 4 anos. Está, portanto, o depoimento da deputada federal reeleita, Rosana Valle, do PL. É uma votação também muito expressiva, né, Humberto? Enfim. Rosana Valle, Paulo Alexandre Barbosa, e tivemos ainda, tem mais, elegemos ainda o ex-prefeito da Praia Grande, Alberto Mourão, e o delegado Carlos Alberto da Cunha, o delegado da Cunha, que também é um candidato que teve uma bela votação e que surgiu gravando vídeos de ações dele como policial junto no combate aí à criminalidade, enfim, ganhou muita visibilidade o delegado, conhecido como delegado da Cunha. São, portanto, todos os deputados federais da nossa região, dos quais apenas o delegado da Cunha e o prefeito Paulo Alexandre Barbosa são novatos na Câmara dos Deputados, porque o prefeito Alberto Mourão volta à Câmara depois de um mandato que ele teve como deputado federal no início da sua carreira, quando ele foi candidato, foi deputado federal por um mandato. Muito bem, já no caso dos deputados estaduais, Fernando, Humberto, nós temos duas novidades, né? A colega jornalista Solange Freitas, que já deu o seu depoimento aqui para o Jornal em Foque, e também Paulo Mansur, que é sobrinho do deputado, ex-deputado e ex-prefeito Beto Mansur, que também do PL. Os demais se reelegeram, Tenente Coimbra, Paulo Correia e Caio França. Então, são os dois estreantes na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. E é interessante também, Humberto, depois eu queria até ver com o Fernanda, confirmar isso, porque duas vereadoras de Santos, a ex-prefeita Thelma de Souza e a vereadora Audrey Cleis, foram muito bem votadas. Uma do PT, a outra do PP, foram muito bem votadas. Mais de 50 mil votos cada uma. Mais de 50 mil votos cada uma.
no caso da, especialmente da Audrey, como primeira candidatura dela à Assembleia Legislativa, e obtiveram uma boa colocação, estão como na suplência. Me parece, sim, Fernando, depois o Fernando pode até confirmar, que tanto a vereadora Thelma quanto a vereadora Audrey estão na segunda suplência dos seus respectivos partidos. É isso mesmo, Fernando? Exatamente, as duas ficaram aí na segunda suplência, a Audrey, 50.017 votos, e a Thelma, 52.879 votos. As duas estão na segunda suplência dos seus respectivos partidos. É claro, vai depender de uma série de situações aí que pode acontecer. Se Fernando Haddad ganhar o governo do Estado, há uma possibilidade de alguns deputados eleitos possam assumir aí algo, mas caso isso aconteça, aí já fica uma situação mais complicada. E parece, eu estou apurando também, a delegada Raquel, que foi candidata do PL, também estaria na segunda suplência. Estou acompanhando aqui para verificar se isso procede mesmo. A delegada Raquel, que era candidata da delegada Raquel. Da Praia Grande, né, Fernando? Da Praia Grande. Na realidade, ela... Não. Eu acho que ela é de Santos. De Santos. Eu tenho certeza, inclusive, ela é presidente do Sindicato dos Policiais Civis. Sim. Aqui da Baixada. Então... Se for o caso, teríamos três mulheres, né, como suplentes e com possibilidade de assumir. Isso pode até depender, né, dos acordos que vêm por aí, claro, né, Chico? Lógico. Acho que assim, agora vai entrar numa fase também que os candidatos vão começar a se articular com os deputados eleitos, com os prefeitos, no caso do Estado, né? E isso pode ter uma conjugação. Por vezes, já não é comum que os deputados assim bem votados até ocupem cargos do governo. Né? Então, de repente, um cargo que seja ocupado por um deputado eleito abre vaga para quem está na suplência. Claro. Então, isso até dentro do processo de composição de governo é uma possibilidade. Então, não vejo assim... Que é impossível que ambas, tanto o Thelma, dependendo de quem seja, claro, o governador, né, claro, seja o Haddad, seja o Tarcísio, possam vir a ocupar aí o cargo né, nessa legislatura. Mas já provou, né, por exemplo, provou o caso do grande recalque que a Thelma ainda tem, ainda, né, tem, claro, grande acervo de votos que se mantém fiéis a ela, e a Audrey dentro da cidade com uma nova liderança, uma mulher importante também que vem surgindo junto com a Rosana, aí são as mulheres que já agora estão ocupando Solange, o espaço, né? E a Solange agora também. As três colegas jornalistas. As três colegas jornalistas, né? De qualquer maneira, Humberto, vale aqui ressaltar aqui em nome do Grupo Enfoque, parabenizar tanto a vereadora Thelma quanto a vereadora Audrey pelo belo desempenho, a grande votação que ambas obtiveram. Sim. Porque a gente sabe que não é fácil, é uma eleição dificílima. Nós tínhamos muitos candidatos a deputado estadual e ambas conseguiram uma boa votação. E tudo indica, tomara, que elas consigam alcançar a titularidade na Assembleia Legislativa. Inclusive, o PP da Audrey já estava coligado com o Tarcísio de Freitas, né? De qualquer forma, se não, vai coligar provavelmente agora. Provavelmente. Né? E aí pode ser que haja São partidos mais alinhados. Mais, né, alinhados à direita com a candidatura Tarcísio. Nós tivemos também aqui o Chico Setaporte, né? Chico, do PT, que teve 13 mil votos, né? Então. E o Ivan Sartori também, que foi candidato a prefeito com 25 mil votos. Também foram bem votados. São votos expressivos. Também foram bem votados. O Chico do Setaporte, candidato a deputado federal pelo PT, e o Ivan Sartori também candidato a deputado federal pelo Avante. Tivemos também a participação na eleição do ex-deputado Vicente Cassione, sim, que foi candidato pelo PL a deputado estadual e obteve cerca de 10 mil votos, sim, o deputado Vicente Cassione do PL. Entre outros nomes que a listagem ainda será publicada de todos os candidatos, sim, da região. Vale destacar nesse sentido, viu, aí do ponto de vista nacional, Humberto, eu queria o teu comentário e também o do Fernando, tem algumas coisas curiosas, né? O general Pazuello, lembram dele, né? Foi ministro da Saúde, sim, presidente Bolsonaro e tal. Elegeu-se deputado federal pelo Rio de Janeiro, né? General Pazuello. E também o ex-juiz Sérgio Moro, né? Senador pelo Paraná. Paraná. E também a esposa do senador Moro, eleito, né? Rosângela Moro, também elegeu-se deputada federal por São Paulo, né?
E o promotor de justiça Deltan Dallagnol, do Paraná, que foi um dos promotores principais da Operação Lava Jato, foi o mais votado deputado federal do estado do Paraná. E também tivemos também o vice Mourão eleito senador, né? A ministra Damares também eleita senadora. A ministra Tereza Cristina. Quer dizer, a gente nota que foi realmente... O governo Bolsonaro muito bem representado, o astronauta Marcos Pontes, o próprio Tarcísio, enfim, o Onyx Lorenzoni no segundo turno contra Luiz Eduardo Leite no Rio Grande do Sul. Ou seja, um grande número de ministros do presidente Bolsonaro que se elegeram, e além daqueles que ele apoiou, né, abertamente. Então, agora, fato curioso, do meu ponto de vista, Chico, é Minas Gerais. É. Porque lá você teve o governador reeleito, Zema, né? Sim. Com uma boa margem, até no primeiro quase turno, 60% né? dos votos. E você teve o Lula contra o candidato do PT, que era o Calil. O Calil. E para presidente o Lula foi vencedor. Mas também não houve o apoio, me parece que explícito, assim, do Zema ao Bolsonaro. Por isso que eu acho que ali vai ser que, como sempre, né? Minas, quem ganha em Minas ganha eleição, né? Ah, vai ser importante, porque vai ser Minas vai ser o centro das atenções. Eu acho que Minas, realmente, porque é interessante, a gente sabe do papel que a máquina tem nesse processo. Né? Claro. E aí fica essa dúvida, né? Se vai ser uma adesão, né, do governador. Como é que Zema, o governador que Zema vai se posicionar? Do Partido Novo também, que, do meu ponto de vista, o Partido Novo também saiu dessa eleição. Um pouco mais forte, um pouco mais forte, é verdade. Teve mais exposição, quer dizer, trouxe. A candidatura à presidência da República também deu exposição. Sim. A candidatura ao governo de São Paulo, com o deputado federal Vinícius Poit, também deu exposição. Sim. Enfim, realmente, como diz você, vai ganhando aos poucos, é um partido que vai crescendo aos poucos. Sim. Né? Então, essa é uma realidade. Agora, o PSDB, por sua vez, está pagando o preço da confusão que se estabeleceu. Sim, né? O PSDB saiu, saiu praticamente arrasado dessa eleição. Ter feito uma prévia, elegendo um candidato, né, que era o governador Dória, e depois... desistindo da candidatura, foi um fiasco total. Aliás, o PSDB tem hoje, em razão da legislatura anterior, evidente, 54 deputados na Câmara Federal, 54, hoje. Né? A partir de 1º de janeiro terá 10. Então o PSDB cai de 54 parlamentares para 10 parlamentares, ou seja, dos quais 3 são de São Paulo. Então, veja aí, por aí se verifica o resultado desastroso para o PSDB. Além de ter perdido São Paulo, embora esteja no segundo turno no Rio Grande do Sul, mas São Paulo sempre foi o carro-chefe tucano na política nacional. E com isso, realmente... Fernando, eu gostaria de ouvi-lo, Fernando. Vai ter muita gente enviando currículo aí, viu? Muita gente, depois de tanto tempo, né, à frente do governo do Estado, criaram raiz. Muita gente vai estar enviando currículo. Mas eu concordo aí com o Fanúvio a respeito especialmente de Minas Gerais. Minas Gerais vai ser o fiel da balança de se eventual segundo turno. A questão do PSDB é emblemática. Eu acho que se a eleição de 2018 foi a onda bolsonarista atingiu principalmente o PT, agora ela além de atingir de certa forma o PT, mas principalmente o PSDB, aí varreu de vez essa possibilidade que tinha dessa dicotomia entre PT e PSDB, que vinha lá desde os anos 90. Então, agora de vez, o PL, que é o partido da vez, né, já foi o PSL, e aí isso acaba de certa forma nesse sentido. Eu gostaria só de agradecer aqui a participação do Aldo Neto aqui. Aldo Neto, ele se pergunta se a Baixada Santista é a capital da Bozolândia. Coimbra herdou os votos da Janaína Pascoal. Aí ele também brinca com o Márcio França, que sempre fala que foguete não tem ré e por isso o astronauta venceu. E ele fala também sobre pesquisas, que devem ter seus resultados divulgados proibidos, não na sua realização, mas na divulgação. Qual é o interesse social da divulgação? O Paulo Eduardo Costa também agradecendo aí, esclarecedor o programa aí. Obrigado, Paulo, por participando conosco aqui. São alguns dos nossos depoimentos aqui. O Aldo, lembrando também que é o terceiro mandato do Mourão,
e as deputadas, as candidatas aí, as vereadoras, estão realmente na segunda suplência. Muito Aldo bem. Aqui, o Data Aldo aqui já trazendo informações. Aldo, agradecimento também, que ele participou ontem também, ontem à noite do nosso programa. Muito importante a participação. Eu peço a licença de vocês, nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida para o último bloco do Jornal em Foque Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora para o último bloco do programa desta segunda-feira, 3 de outubro, dia seguinte das eleições. E tudo aqui monopolizaram todas as atenções do país. E agora, Humberto, nesse último bloco, já falamos bastante sobre toda a situação presidencial, de governadores, deputados, enfim, mas eu acho que cabe uma pergunta final para você e para o Fernando, que são especialistas, que acompanham a vida política brasileira e, sobretudo, a vida política regional há muito tempo. 2024 já começou, Humberto Salubi? Já havia começado, né, Chico? Inclusive, as ligações de força, né, já havia começado. Acho que aqui em Santos, principalmente, a eleição municipal já cria uma perspectiva muito interessante, porque você tem a Rosana Vale agora com uma nova liderança consolidada, né, pelo número de votos que teve. Né? Sim. Você tem o Paulo Alexandre também, que é consolidado na cidade, tanto é que ele teve mais votos aqui do que ela. Mas ela, se no caso de uma vitória do Tarcísio, que eu acho que tem grande probabilidade, até porque o eleitor do Rodrigo é um perfil mais anti-PT, a gente tem deve claro caminhar, isso. Deve caminhar. Tanto é que o interior do estado inteiro, né, votou contra o PT, e nós tivemos em São Paulo, somente na capital, a vitória do Haddad. Então, eu acho que a probabilidade é muito grande. Sim. Então você terá um governador, né, alinhado ao Bolsonaro, né? Se caso o Bolsonaro venha a vencer, né, pode ser também uma possibilidade, você vai ter aí uma candidata com uma força muito grande, sem dúvida, né, diante de um quadro de um PSDB que eu acho que vem sofrendo um desgaste. Né? Agora, por outro lado, a cidade é outra eleição, se estabelece agora, as forças... municipais, sim, né? É uma outra realidade. Você falou do deputado eleito Paulo Alexandre, que foi prefeito e tal, mas o prefeito Rogério Santos, que aliás esteve aqui ontem no programa, e na semana passada ele também participou, e ele revelou pela primeira vez que é candidato à reeleição em 2024. Portanto, vai se dar o embate entre Rosana e Rogério, será? Sim, pronto. Há grandes possibilidades, né, Chico? Eu acho que é natural, às vezes. Isso vai depender muito das composições, né, Chico? Sim. Eu acho que até lá tem muita água também para rolar, né? É verdade. Nós tínhamos a perspectiva na época do Paulo Alexandre também, né, do segundo turno, que no final não se confirmaram. Alguns candidatos que eram para disputar não disputaram. Então, acho que isso vai muito do que acontecer durante esses próximos anos, né? Vai ser muito interessante também a gente observar. Mas de qualquer modo, já começou. Já começou. Já tinha começado antes. As articulações. Tinha começado antes. Né? Tá já, muita gente já escolheu a canoa, né? Tá certo. Agora, tem uns que foram numa canoa que está com um motorzinho mais forte. Agora tem umas que furou canoa aí, que está
que a água tá entrando na canoa e tá difícil tirar com a lata, né? Tá complicado. Ô, Fernando, o que, que você acha, Fernando? Você concorda? 2024 já começou, Fernando? Tanto é que já começou que nos bastidores a Câmara já fervem, né? Daqui a um mês já vamos ter eleição na Câmara Municipal. E é claro, você tem uma larga experiência aí política, é importante definir aí quem será o futuro presidente da Câmara, quem será a futura mesa da Câmara, que justamente vai estar à frente do papel do Legislativo, justamente vai estar à frente aí nas eleições. E das eleições de 2024, né? Inclusive, ontem entrevistamos dois ex-presidentes da Câmara, o Adilson Júnior, né, que confirmou que a eleição vai acontecer na primeira semana de novembro, né, também o ex-presidente Sadal, que não está mais, obviamente, na vida política, né, não na vida partidária, na vida política, claro que ele está, e o vereador Cacá Teixeira, que reforçou que se coloca à disposição como um nome forte nesse sentido. Eu gostaria até de fazer uma análise aí interessante. Nos bastidores, três nomes aí podem ser nomes que podem, obviamente, serem candidatos aí à Câmara Municipal do próximo ano. Primeiro, o próprio Cacá Teixeira, né, que é do PSDB, partido do prefeito, e ele, obviamente, já falou, ele reforça que é o terceiro mandato, nunca ocupou qualquer cargo na mesa diretora, então isso é um fato, isso é importante, que ele reforça isso, é um nome forte nesse sentido. Segundo, o próprio nome do vereador Fabrício Cardoso, do Podemos, que é o nome que surge aí numa composição, enfim. E o terceiro, nos bastidores era muito comentado, é o nome do vereador Rui de Rossis, que já foi presidente da Câmara. Uhum. No entanto, a gente tem que salientar que o próprio deputado, se você entrar no WhatsApp do deputado, do vereador, desculpe, ele apoiava Júnior Bozella, que é do outro partido, né, do partido dele, inclusive, né, que é do União Brasil, que não foi reeleito. Então, eu particularmente acho que essa chance aí do Rui, eu acho que ela diminui um pouco, porque nos bastidores a gente tem informação que já foram a amizade, aí, o carinho entre o Rui de Rossis, que já foi líder de governo, né, do ex-prefeito Paulo Alexandre, com o próprio Paulo Alexandre, já foram melhores. Então, isso, esses bastidores aí podem indicar aí que o cenário se vislumbra para 2024, já começando na eleição da Câmara daqui a um mês, exatamente na primeira semana de novembro. Essa é a previsão aí que está se colocando aí nesse sentido. Vamos acompanhar com atenção os desdobramentos para a eleição da mesa diretora da Câmara Municipal nesse embate entre Carlos Teixeira Filho, Cacá Teixeira, Fabrício Cardoso e Rui de Rossis. Quem é que vai se apresentar efetivamente com mais condições de presidir a Câmara? Porque para isso precisa ter voto. Né? É vereador, eleição na Câmara, vocês são apenas 21 votos. Né? É. Então quando não tem ninguém sequestrado, né? Não tem. Agora, hoje em dia a coisa é diferente. No passado, até sequestro havia, sequestrar o candidato a presidente. Para não votar, né? Não votar. Olha, as histórias da Câmara Municipal de Santos valem, sem dúvida nenhuma, um compêndio. Não é nenhum livro, vale um compêndio. Mas, de qualquer forma, mais uma eleição agora em novembro e já olhando com um olhar em 2024. Porque a presidência da Câmara é muito importante no processo eleitoral sucessório em Santos. Muito bem, Humberto. Muito bem, Fernando. Algo mais a acrescentar? Vamos aguardar os desdobramentos e continuar acompanhando todo esse mês de outubro com entrevistas, enfim, com análises. O processo eleitoral, o segundo turno da eleição presidencial e, é claro, o segundo turno da eleição no estado de São Paulo para governador. Assim, chegamos ao final, contando hoje com a participação dos colegas jornalistas Humberto Chalub e Fernando de Maria, diretores do Grupo Enfoque, que analisaram o resultado das eleições em primeiro turno das eleições gerais do Brasil de domingo passado. Queria agradecer muito a equipe técnica, sobretudo em nome do Felipe, e vocês, amigos internautas, pela audiência qualificada de sempre. Amanhã estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços,
tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.